Olá, amigos Lucas, de volta com mais um vídeo de astrologia. E hoje nós vamos falar sobre os doshas na astrologia védica. E o que significam os doshas? Em primeiro lugar, quando você estiver estudando doshas, muito cuidado para não confundir com os três doshas da medicina Ayurveda, que servem para definir a constituição física da pessoa. Kapha, Pitta, Vata são os três doshas de Ayurveda. Mas para esse vídeo não é desse dosha que nós estamos falando. O dosha que nós estamos falando é sobre combinações planetárias que ocorrem dentro do horóscopo, que se comportam como aflições, que se comportam como dificuldades. Então, se nós buscarmos o significado da palavra em sânscrito, dosha é aquilo que se comporta de maneira inauspiciosa, aquilo que traz sofrimento, aquilo que traz erros, mau agouro. Existem uma série de doshas na astrologia védica, inúmeras. Nesse vídeo eu não vou falar de todas porque ele duraria uma eternidade. Eu vou falar apenas de alguns doshas que são mais comuns ou frequentes em horóscopos. Então, um dosha ele pode ocorrer tanto com uma combinação planetária quanto com o agrupamento das casas astrológicas. Então, um dosha muito frequente que você vai encontrar por aí é Kendradipatya dosha. E o que é Kendradipatya dosha? Essa aflição ocorre sempre quando a pessoa tiver um planeta benéfico regendo duas casas Kendra ou duas casas angulares. Então, essa aflição tipicamente vai ocorrer em pessoas que têm o signo ascendente numa constelação dual ou mutável. Então, se você tem o ascendente em Gêmeos, Virgem, Sagitário ou Peixes, você vai ter Kendradipatya dosha. Então, essa aflição pode afetar tanto o planeta que rege as duas casas angulares quanto os assuntos representados por essas duas casas. Um outro dosha muito comum é o chamado Manglik dosha, ou Kuja dosha, ou Mangal dosha. Mangal, em sânscrito, significa Marte, e Marte é um guerreiro, é por isso que ele pertence à casta dos Kshatriya, e guerreiros têm uma natureza belicosa e costumam se ausentar de suas esposas para estar mais tempo no campo de batalha. Então, Manglik Dosha ocorre sempre que Marte vai para a casa 12, a casa 1, a casa 2, a 7, a 8 e a 4. E ocorre pelo fato de Marte emanar de uma dessas casas os seus aspectos ou dristis para a área do horóscopo que representa relacionamento, que representa conjugalidade. Então,
Quando a pessoa tem Marte posicionado em uma dessas casas, e especificamente no mapa Bhava Chalit, ou no mapa Bhava, ou simplesmente no mapa das casas. Essa denominação não serve para o mapa natal, ou o mapa Hashi, ou o mapa D1. Porque é o mapa Bhava que dá a perfeita geometria de onde se localiza um planeta na casa. Então, tanto homens quanto mulheres vão se queixar de problemas de relacionamentos, embora Marte represente o namorado em mapas femininos, representa o cônjuge em mapas femininos, mas tanto homens quanto mulheres que tenha Marte em uma dessas casas que eu mencionei, vai se queixar de terem um temperamento irritável, de terem um temperamento belicoso, que tem dificuldade de lidar com diplomacia, com empatia, que são qualidades importantes para a natureza que é a casa 7. Então, existem alguns casos em que Manglik Dosha é aliviado, como por exemplo, para alguém que tenha ascendente em Câncer ou Leão, este aflição de Marte vai ser aliviada pelo fato de que Marte vai se comportar para esses dois ascendentes como um benéfico funcional. Então, Marte ele tem uma natureza agressiva, mas para esses dois ascendentes ele é mais indulgente e tende a se comportar de maneira sattvic para aquela pessoa, porque para o ascendente em Câncer, Marte rege a casa 5, que é uma tricona, e a 10, que é uma Kendra. Então ele é o Yoga Karka deste ascendente. E para o ascendente em Leão, Marte vai reger a casa 4, que é uma Kendra, e a casa 9, que é uma tricona. Então ele também é o Yoga Karka para este ascendente. Mas isso não significa que pessoas com Câncer ou Leão, como Lagna, vão ter completamente anulados os efeitos da aflição de Marte. Significa que vai ser aliviado. Na minha experiência pessoal, elas ainda vão ter problemas de relacionamentos. Outro dosha muito comum em horóscopos é o chamado Kala Sarpa Dosha. Kala significa a hora, Sarpa, serpente, e ocorre sempre quando todos os planetas pessoais que vão do Sol a Saturno se encontrarem todos aglutinados dentro de um dos arcos do eixo de Rahu e Ketu, que na astrologia ocidental são chamados de o nodo norte e o nodo sul da Lua. Mas na mitologia védica, eles são personificados como uma coisa só, que é uma serpente, que é um demônio. Então, quando você tem todos os planetas concentrados em um dos eixos, a pessoa pode se queixar de ter a vida dela fadada, de ter os planos, os projetos de vida dela não saírem como ela pensou, como ela idealizou. Elas vão se queixar de que sempre acontece alguma coisa que atrapalha o fluxo natural do projeto delas, e elas às vezes têm que renunciar àquilo que elas estavam atrás para resolver problemas, picuinhas. Então, elas sentem que a vida dela está mais fadada.
Uma outro dosha muito frequente e que acontece para todas as pessoas que nasceram entre o dia 16 de outubro ao dia 14 de novembro. Este dosha é chamado de Kartik Jamna Dosha. Kartik Jamna Dosha ocorre sempre quando a pessoa tiver o Sol na constelação de Libra. Mas em astrologia védica, nós trabalhamos com o zodíaco sideral, e o zodíaco sideral considera a precessão dos equinócios ou a precessão das estrelas. Então, o mapa védico, ele arrasta, entre aspas, as coordenadas dos planetas em 20 graus para trás, porque de fato as estrelas estão andando. Então, astronomicamente falando, o Sol está projetado para a constelação de Libra. Eu digo está projetado porque o Sol não anda. Pelo menos no período de uma vida de um ser humano, ele não anda. O que anda é a Terra. Então, à medida que vai ocorrendo o movimento de translação do planeta Terra, a constelação que é vista por trás do Sol vai mudando. Então, no dia 16 de outubro é quando nós vemos o Sol à frente da constelação de Libra, e no dia 14 de novembro vai ser quando ele sai dessa constelação. E o Sol tem debilitação nesta constelação. E o Sol representa o pai e a relação com o pai, com figuras de autoridades. Representa como você quer aparecer, como você assume sua autoridade, como você assume o seu poder pessoal. Então, pelo fato de o Sol, na mitologia, ser Súria, e Súria representa corpos masculinos, porque ele tem cabelos curtos e formas quadriculadas. Então, pessoas que homens que nasceram com Kartik Jamna Dosha podem se queixar com mais intensidade dessa aflição de Súria, pelo fato de que o Sol rege corpos masculinos. Mas eu vejo também que mulheres com o Sol em Libra vão se queixar na mesma intensidade. Então serve para os dois. Mas existem outros doshas no horóscopo, e quando você tem um tipo de aflição, não significa que você vai ter uma vida perpassada por mau agouro. Isso não vai ser uma coisa constante. Para você saber quando essa aflição vai se manifestar, primeiramente você deve observar os trânsitos astrológicos, principalmente de planetas transpessoais, que costumam ser trânsitos mais lentos e duradouros. Caso você esteja sofrendo um trânsito planetário em cima do planeta que está causando um dosha ou uma aflição, vai ser naquela época em que você vai sentir os efeitos negativos. Uma outra maneira de você estipular a época é através do Mahadasha, que são os ciclos planetários que a pessoa vai passar. E para você saber qual é o Mahadasha que você está neste momento da sua vida, você primeiramente deve levantar o seu horóscopo e saber, de preferência, a hora exata da sua certidão de nascimento. Você deve localizar a lua natal, em qual constelação se localiza a sua lua e em qual nakshatra está a sua lua, porque o nakshatra é uma mansão lunar, é um asterismo, e a lua muda de nakshatra a cada dia. Então, cada nakshatra é regido por um planeta.
Então, aquele planeta que reger o nakshatra da sua lua vai engatar o seu ciclo planetário, vai ser o primeiro Mahadasha que você vai vivenciar. Então, em ordem divina, eles são organizados de acordo com a regência dos nove planetas, que vão do Sol até Quito. Então, encontre o Mahadasha, depois encontre o Bukti, que é o subperíodo. Caso um destes dois planetas corresponder ao planeta que está causando o dosha ou a aflição, indica que é essa época em que você vai sofrer os abalos dessas assinaturas. Então, é nessa época que você deve entrar com medidas remediais, tá certo? Eu espero que tenha ajudado esse vídeo. Se você é novo no canal, não esqueça de se inscrever aí embaixo. Não esqueça de dar um joinha embaixo da tela. Eu posto vídeo de astrologia toda semana. Esteja sempre ligado para você não perder nada. E como sempre, nos vemos na próxima com mais novidades. Obrigado.